tudo bem com vocês? Hoje a gente veio aqui mostrar a nossa comprinha do mês, não é, mamãe? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu joinha aqui e se inscreve aqui no canal. A gente faz compra no atacadão. Geralmente eu vou bem cedinho, né? Porque eu gosto de cedinho, que é meio vazio. Mas ontem, como a gente vai sair amanhã no sábado, fizemos compra na sexta noite. E deu o quê? 4 sacolinhas e umas coisinhas aqui perdidas. Vamos mostrar o que a gente comprou? Não é todo mês que a gente compra a mesma coisa, a gente compra mais o que tá faltando. E vamos lá, né, pra completar. Sabão líquido. Gosto de usar sabão líquido, né? Gosto de usar sabão líquido na minha máquina, que ela lava e seca. E aliás, qualquer máquina aí, se vocês for pesquisar na internet, às vezes o sabão em pó, ele empedra dentro da máquina e faz a máquina quebrar, né? E eu tenho medinho, então eu uso... O que que é isso? Fala Bombril. Bombril. E olha só, desinfetante, 2 litrão. E esse, o que é esse? Álcool. Álcool. Esse desinfetante, ele tem... Esse daqui é cheiro intenso, mas o cheirinho dele é uma delícia. Dá um pra mamãe. Compramos também o que? Laranja. Olha o tamanho desse saco. Saco de laranja, vitamina C pro BJ. E o que que é esse? Tem que saber o nome. Suco em pó. Também comprei aqui uma água sanitária. 1 litrinho de água sanitária. Estava precisando. E esse? Vem mais pra trás pro pessoal ver. Mostra pra lá. Fala assim, é creme de corpo. Esse daqui é muito cheiroso. Ele cheira chiclete aqui na embalagem, mas no corpo ele já cheira um pouquinho de rosas. Aqui é frutas vermelhas, né? Mas eu tô sentindo um cheiro de rosas nele e sabonete. 4 sabonetinhos pro papai e pra mim, né? E o do BJ, que é o de bebê. Vai guardando pra mãe ali. Esse é de quem? Da Ré. A Bebê. Como é seu nome? Você. Benjamin. Amém. Como é seu nome? Amém. Ai, Benjamin. Tô tentando deixar organizado aqui pra mostrar no final pra vocês. Comprei também, esse daqui é o perfume. Uau, gente, ele é R$2, mas é uma maravilha. Já mostrei esse, amor. Ele cheira muito bem, tem vários dele, tem um vermelho desse que é muito maravilhoso. Mas esse mês não tinha, então eu peguei esse roxinho que cheira bem também. Bom, uma sacolinha já foi, mostra pro pessoal. O que é esse? Não pode abrir não, o que é? Aqui. Fala assim, Rolon. Rolon. E onde faz o Rolon? Onde passa o Rolon? Mostra pro pessoal onde passa. Mostra pra eles. Onde passa o Rolon? Ele não passa não, mas ele vê a gente fazendo. Olha como criança imita. Aqui eu compro só 2 por suquinho em pó, que eu não gosto muito. Aqui. Comprou esse também. Nem deixa eu mostrar. Vem mostrar. Deixa eu mostrar pro pessoal. É um copinho, que o dele já tava bem pequenininho, né? Era de 200ml, já não tava sustentando mais, então comprei um de 350. Do Mickey, bem bonitinho. E as verdurinhas, batata. Comprei limãozinho, bastante limãozinho, que às vezes é bom tomar um suco de limão. Benjamin ama. E um maracujá. Deixa eu mostrar pro pessoal. Olha aqui. Uou, agora vamos para a próxima sacola. Consegui pegar aqui, olha só. Ele é bem bonitinho, tem 3 furinhos e com tampinha. Ele já tá usando, né, o suquinho em pó. Você gostou desse? É. É. E eu compro a cebolinha assim. Esse mês ela veio gigante, mas geralmente ela vem um brotinho bem pequenininho. Ela vem um brotinho bem pequenininho. E esse daqui dá e às vezes sobra, que aqui a gente gosta muito de tempero aí natural. Olha só, beterrabinha também, já usei aqui. E comprei uma sopinha, porque o Benjamin ama sopa. Tem que variar a comida pra ele, né? Porque
Que ele é um bichinho, mesmo um bichinho enjoado. Não é só arroz e feijão todo dia, não. Nem pode trocar a mistura que ele enjoa. Então, às vezes, tem que fazer sopa. Não gosto muito de comprar. Eu gosto de fazer, mas dessa vez eu comprei, né? Uma sopinha daquelas... Coloca aí, produção, uma foto. A produção sou eu. Vamos lá. Deixei mais pra lá as coisas pra complementar aí. Pra terminar. Dois... detergentes, que eu faço várias receitinhas aqui no canal, então dicas de casa aí, playlist pra quem gosta de dicas aí pra fazer render e fazer produtos de limpeza em casa. Comprei também essa maçãzinha, ela já vem assim no saquinho, Benjamin ama. Você gosta? É? Abre depois, amor. Olha lá, mas tá mostrando pro pessoal. Quem é esse? O que que é isso? Arroz, um sacão de arroz, uma pasta de dente, mais a pasta de dente, essa daqui é do Fábio, a Benjamin usa de criança, e aqui eu uso, não tem no Atacadão, que é uma meia, vou tentar deixar a foto dela aí pra vocês, ela é, ajuda muito, ela é salgadinha, dois feijãozinhos, porque aqui já tem dois feijão, pode ter certeza que aqui, ó, quem come muito aqui em casa? Quem come muito comidinha aqui em casa? Fala pro pessoal quem é. Você é o papai? E farinha, essa daqui é com fermento, não gosto muito, mas não tinha, da Rosa Branca, normal. E como eu já tenho duas aqui, eu comprei uma com fermento pra não ficar sem. E mais uma sacolinha se foi. Faz Quatro açúcares, né, Benjamin? Próxima sacola, vamos ver aqui. Comprei. O que, que é isso? Papel? Papel. Pega lá o outro. Dois rolos não, né? Dois saquinhos de papel higiênico. Pega o papel. Esse aqui é pra sobrar mesmo, que eu gosto de trazer visitas aqui, né? Então pode faltar. É, mostra esse daí, que é o seu. O seu. O que que é o seu? Dente. Mostra, vem pra trás pra mostrar. Dente. É o dente, aqui ó, vai ter que mostrar. Dente. É escova de dente, já abrimos que vem dois, ó. Quem dente. Viu aí no Insta, o Benjamin ama escovar dente. Os dentes. É. Dente. Quando era mais pequenininho assim, ele tinha dificuldade, mas depois que aprendeu, gosta dente. De escovar sozinho. Pera aí, deixa eu mostrar. E essa daqui é do Minions. Olha. Lembrei o nome dele, tá bem escrito aqui. Café. Vamos agora pra próxima sacolinha. Eu não sei se eu olho pra lá ou olho pra cá, né? Mas... olha de peito. Nossa próxima sacolinha. Bolachinhas de sal, que o papai gosta de bolachinhas de sal. Dessa cracker. Café. Que a gente ama café, né, DJ? E o que é isso? Esse é papel a? Papel. Alumínio. Alumínio. Faz tempo que eu não tinha aqui em casa, então comprei. Ah! Eu amo esse daqui. Ah! Fala assim, é bolachinha de Natal, a gente chama aqui, mas é aquelas biscoitos de champanhe. Amo. Amo. Óleo de cozinha que a gente compra três. Geralmente eu não gosto de usar muito, eu uso mais azeite, que azeite é mais natural, né? Porém, esse mês decidi pegar o óleo, então peguei três. E de quem é esse aqui? De quem é? O que é isso? Passeia. E esse daqui eu pego dois. Esse daqui é o chocolate, né? Pego dois, gente, esse daqui três corações também é uma delícia. Pego dois, esse aí é seu também. Também um Nestonzinho, né? Pra variar um pouquinho as coisas. E esse docinho, que é só depois do almoço, né? Esse docinho. Docinho, que é só depois do almoço. De vez em quando é bom, né, gente? De vez em quando é bom o docinho. Ó, mais uma frutinha perdida aqui, manga. Dois cremes de leite. Vamos pulando aí pra ir mais rápido a situação.
ajudando a mãe? Eu gosto de comprar um bolinho pronto de chocolate todo mês, é lei. Eu compro um bolinho, compro coco, leite condensado e creme de leite aqui, meu coquinho, ó. Pra fazer um bolinho, gente, é vida. Eu amo bolo de chocolate com um recheio aí de prestígio. Compro dois cremes de leite. E o sal? Eu usava o sal rosa, só que esse mês também decidi comprar o sal branco. Eu gosto de variar. Não, assim não, mamãe. Vai devagarzinho. Isso daqui. Gente, acho que faz uns 2 anos e meio ou mais que eu não como um miojinho. Então dessa vez eu decidi comprar, porque a gente também precisa, né? A gente também merece. É sério, eu não gosto muito dessas coisas. Que é muito sódio, né, gente? Mas de vez em quando não mata ninguém, não. Comprei um cafezinho solúvel, esse daqui é pra experimentar. Vamos ver aí, né? Um bicarbonato de sódio. Oh, voou! Pra poder fazer nossas receitinhas aqui no canal. Bolachinhas de leite. Opa, já acabou mais uma sacola aqui, ó. Oh, tem não, tem mais uma coisinha aqui. Olha só. Bolachinhas. Pra passar um mês aí, 5 bolachinhas. Seu Benjamin ama bolachinha molhadinha no leite. Molho de tomate. Milho pra fazer bolinhos. Obrigada, amor. Olha, ele quer que faz um. Faz um, então. Também comprei pão de mel, que não é todo mês que a gente compra, né? Apesar que a nossa compra não é igual todo mês. Todo mês varia. Um chazinho de capim-cidreira. Um macarrãozinho. E tem outro também de outra forma, eu esqueci o nome. Eu já fiz ali a sopa. Um tomate, né, que eu já mostrei, que eu compro 2. Polvilho azedo, que eu não gosto de pegar nesse negócio. Fazer um pãozinho de queijo. Farinha de mandioca, que a gente ama comer comida com farinha. Esse daqui é o... Deixa eu ver, o queijo ralado. Às vezes me dá branco, às vezes me dá branco. Queijo ralado. Batata doce, que é ótimo. E mandioca. Já comeram sopinha de mandioquinha, caldinho de mandioquinha? Ai, que delícia. Com carne seca. Não comprei a carne seca. As carnes... Ó, oh, mais um. Olha só a nossa compra. Tá bem bagunçadinho, né? Podia ter arrumado. E o Benjamin tá bagunçando. Tá colocando aonde? Eu lembro quando eu era criança, eu amava. Amava ficar mexendo nas compras da minha mãe. Tá tudo bagunçadinho aqui, gente. Mas tá aí essa compra do mês. E também tem ali 2 caixas de leite. Que... Ó, eu tava pintando a unha, minhas coisinhas de unha aqui do lado. Pra pôr fotinhos lá no Insta. Aqui também, ó, comprei um creminho dele, que ele já tem um shampoozinho. 2 caixas de leite, porque temos um bezerrinho em casa, né, bezerro? E minha baguncinha tá aqui. Tô tentando arrumar, mas o Benjamin vem jogando as coisas por cima. Tchau! Tchau, pessoal! Espero que tenham gostado do vídeo. Já me segue lá nas redes sociais, no Insta, tem stories todo dia, no Facebook, tá bom? Aqui também no canal, se inscreve. Tem muita coisa boa. Já tá com o seu dedo aí nesse joinha para fortalecer a amizade. Beijos. Até o próximo vídeo.